os acontecimentos em Israel. Colocamos as forças à disposição, dizendo que nós já estamos mobilizados, temos várias formas de atender. E vou passar a palavra para o Brigadeiro Damasceno para explicar aos senhores a forma que nós estamos pensando em atuar. Bom dia a todos. Como disse o ministro, nós estamos já numa coordenação desde ontem, com a montagem das nossas tripulações, nossas aeronaves. Nós temos a aeronave KC-30, que é o Airbus 330, com uma capacidade bastante grande para 220, 230 passageiros, pronto para decolar de Natal, destino à Itália. Nossa ideia é que esse avião fique na Itália, aguardando essas coordenações finais junto ao MRE. Nós estamos com militares nossos, da nossa adidância, junto à Embaixada Israel e nas demais embaixadas da região também, para que possamos fazer as primeiras levas, trazer os primeiros brasileiros lá para cá. Não sabemos ainda se essa primeira decolagem será amanhã ou na terça-feira, dependendo da montanha.